Maria, mas também disse que, acima de tudo, o nordestino ia suprir a sua necessidade com força, foco e fé. E no imaginário popular, trago aqui para esse arraiar, sertão, na firmeza da fé. Seja na abundância da chuva ou na escassez da seca, o nordestino não muda sua fé. A fé por essas bandas resiste mais que certas provações diárias. Resiste a fome, a sede, a seca e a tristeza de meu rebanho morto. Mesmo que o pequeno rebanho de cabos ou vacas seja a única coisa que tem para sustentar a família. Não falo do sertão que ficou no passado, nos livros de Graciliano Ramos ou Gilberto Freire. Falo do sertão atual, cujo pó da terra rachada constantemente suja as sandálias e resseca a minha garganta. Falo de uma seca que já entrou há mais de 6 anos, que parece engolir tudo, menos a fé. A fé desse povo é grande demais para ser engolida assim. Desde a vizinhança das cainhas, as montanhas, os rosários, pedirem intercessão da Virgem pelo nosso povo. Aí do céu escuro se prepara, não sei não. Veio de longe seu moço, lugar chamado sertão. Vivo sozinho no mundo, zombei da sede, zombei por ter com minha peixeira todo o mal que encontrei. Fui caminhando, enfrentando as terras que o sol secou, até chegar à cidade dos homens que perdoou. Deus Santo Pai, perdoe a triste comparação. Melhor viver no cangaço e a tal civilização. Chorei,
que é a própria fé. Sanfoneiro? Hã? Maria, Maria, uma certa magia, uma força que nos alerta, uma mulher que merece viver e amar como outra qualquer planeta. Maria, Maria, o som é a cor da sua, é a dose mais forte e lenta de uma gente que ri quando deve chorar, não vive apenas aguenta. Mas eu preciso ter força, preciso ter raça, preciso ter tempo para sempre. Eu trago o corpo, a marca Maria, Maria, misturado.